trocar esse carvão, porque esse carvão vale muito. E tenho certeza que vai melhorar nosso fogueira rápido. Vamos ver aqui o que vamos explorar aqui. Opa. Velho. Preciso. Mais carvão. Precisa, né? Preciso. Pra melhorar nossa fogueira. Opa. Munição. Vamos voltar pra nossa base. Porque eu já tô com o saco cheio. Vai embora. Isso é muito ruim. Preciso de colocar lá no fogueiro pra ir mais. Por favor, vem lança. O jogo tá me escutando, não é possível. Negócio aqui, ver onde que tem um baú. Mas ele não é baú, então a gente não precisa disso. Vamos colocar esse negocinho aqui e colocar na fogueira. Porque vai. Oi, servo, tá tudo bom? Oi, servo. Mano, o servo tá doido. O servo parece um coelho pulando. Sumiu. Eu sei que isso daqui tem coisa ruim ali. Então eu não vou lá porque se eu pego lá, o que a gente vai fazer com uma vara? Mas isso. Opa, sai daí. Não chamei aqui não. Opa, isso é muito bom. Sai logo. Isso aqui vem. Corre, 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 corre.
Vamos pular de novo, né? Porque o cara saiu na hora que eu ia dar pra ele, mano. Que saco. Tirei que eu não tinha lanterna, mas eu tenho sim. Vamos regenerar aqui, né? Vamos voltar lá pro negócio pra gente jogar também, né? Agora jogar de novo, porque não foi injusto, né? Eu jogar sozinho no negócio. Então jogando sozinho, velho. Então não tinha como, eu sobrevivi dia 2, gente. Mas tá tudo bem. Mas agora eu vou jogar com umas pessoas aqui pra eu jogar, né? Tá. Bora eu jogar aqui de novo. 89 noites. Bora jogar aqui de novo pra gente jogar com uns. Bora jogar.
gente. Ajuda. Alguém ajuda. Eu tô tendo uma pessoa ali em cima.